Pessoal, então, hoje eu vim fazer aqui um vídeo que ele é de surpresas, né? E eu já fiz muito aqui no canal e vou continuar fazendo. Ai, não liguei pra minha voz, tá um pouco bom. Dessa vez eu comprei três surpresas super diferentes. Que uma eu já tinha visto no YouTube. Mas eu sempre quis abrir. E a outra, as outras eu nunca tinha visto. Bom, essa aqui eu vi no YouTube, que é o... Que é o Escava Prêmio de Ouro, tá? E eu quero muito tirar o ouro. Aqui a gente tem essa bolinha que se chama Smashers. Estoure as bolas e colecione todos. Jogue e abra de escuro. Mais de 100 personagens. Encontre os mangos raro. Super raro. E esse aqui, gente, que são mini baby boos. Assim, muito minis. Eu amei. Então, vamos começar pelo mini baby boo. Tem uma etiquetinha aqui. Isso aqui eu nunca tinha visto na minha vida. Na minha vida. Será que é novo? Esse negócio. Olha, gente. Ai, ele é durinho. Viram o barulho que faz? Ó. Tem os nomes aqui, ó. Vamos ver se qual eu vou tirar. E tem os mesmos nomes dos Benny Boos, assim, normais. É. Não abram com dente, mas eu não tô com tesoura. Pegar a tesoura total. Vou seguir. Gente, meu Deus, é muito mini. Olha isso. Ele é durão. Deixa eu chegar vocês perto.